Vai começar a folia! Mais um ano e a TV Carioca traz bastidores do desfile do Carnaval das Escolas do Rio de Janeiro. Transmissão ao vivo, também pelo Facebook. Não perca, domingo 3 de março, a partir das 22 horas. Repórter Danilo Araújo, convidada especial, Andréa Martins Machado. Oferecimento Sabor Peruano em Rio. Rua Joaquim Silva 134, Márcio G, estilista profissional, Ipanema e Pizzaria Dados. Só aqui na TV Carioca. Entretenimento ao máximo.